momento, já que o sol está quase já se descansando daqui da região da América do Norte ou da América Central, e já entrando para se pôr e dando lugar à lua, que vai clarear a noite, tudo na medida e na obediência da voz do Eterno. O Eterno fez tudo isso. Interessante, amados, que o que eu vejo na sincronização entre a terra, o sol e a lua, eu vejo a mão de Deus. Servindo aqui um chimarrãozinho na viagem, que maravilha, né? Então eu vejo a mão de Deus, eu vejo a obediência da natureza a Deus. Estava eu analisando um açude feito pela mão do homem. E este açude, quando ele é cavado, ninguém vai lá colocar peixes, porque ele faz aquele açude na intenção de criar água e saciar a sede do seu rebanho. Mas até aquele açude, em pouco menos de 6 meses, se você for observar, o açude começa a criar peixes. Você pode fazer essa experiência. E quando eu vejo isso, eu também vejo a mão de Deus ali. Como? Eu vejo a terra e vejo a água obedecendo a voz de Deus. Lá no livro de Gênesis, bem no princípio da criação, você observa que Deus deu ordem à natureza. Deus disse assim, que as águas produzem peixes. Deus deu ordem. E você observa que a própria natureza se encarrega de produzir, sem que o homem coloque alguns alevinos ali dentro. Porque tem alguns açudes por aí, no caso de açude de criação de alevinos, de peixes, que o próprio Criador vai lá e coloca alguns alevinos lá dentro, e ali ele cresce. E às vezes nem reproduzem, eles são apenas criados em cativeiro. Mas a natureza, quando ela obedece a Deus, ela se encarrega de multiplicar. Ela se encarrega de multiplicar. E o que é que eu quero dizer com isso? É que a natureza, amados, feita por Deus, que é a natureza? A natureza é as árvores, a natureza são os animais, a natureza é a água, é o tempo, é o vento, e até o vento lhe obedece. Observa só que quando os discípulos de Jesus estavam no barco e que a tempestade veio e Jesus estava no barco também, dormindo, descansando como homem, os discípulos ficaram assombrados, aterrorizados. E algum deles até chegou e chamou Jesus dizendo: mestre, tu não te importas que nós pereçamos? E Jesus, filho de Deus, levantou, olhou para a tempestade e deu ordem: aquieta-te vento e acalma-te mar. E ambos ouviram a voz de Deus e obedeceu. Veja bem, meus amados, para concluir essa pequena reflexão nessa tarde, por que é que o vento que não tem corpo, por que é que o vento não tem imagem nem semelhança de Deus? Por que é que a água também não tem corpo, não tem imagem e semelhança de Deus? A natureza em si obedece à voz de Deus, e nós que somos imagem e semelhança de Deus, temos os 4 sentidos do corpo humano. E por que é que nós não obedecemos a Deus? Porque em Isaías 1:19 diz: se quiseres e me ouvir e obedecerdes, comerás o melhor da terra. E o maior interesse de Deus nessa nossa vida, nessa caminhada, é que nenhuma alma pereça. É que nenhuma alma pereça. E eu quero dizer para você nessa tarde, querido, que Jesus te ama e que Ele dá ordem. Se for possível, Ele muda o percurso da natureza para te livrar das coisas ruins, só para ter você perto dele, para te salvar. Porque Ele mesmo diz: olha para os lírios do campo, olha para as árvores do céu, eles não plantam, eles não fiam, porém para si tem um alimento. Será se eles são mais importantes do que você? O próprio Senhor fala isso. E você, amados, é
muito mais importante do que qualquer coisa. Observando a natureza, as paisagens que você acompanha aqui pelo vídeo, você vê, olha, por exemplo, esse carro que está na nossa frente, isso é feitura da mão do homem. Porém, essa natureza vegetal que você está olhando aqui, isso aqui foi feita pela mão de Deus. O Senhor deu ordem. Olha, outra coisa que a natureza obedece. Você coloca um monte de terra na porta da tua casa, você não joga nenhuma semente para nascer nenhuma planta. E o que acontece? Dias depois, poucos dias ou poucos meses, começa a nascer a vegetação. É capim, alguma vegetação naquele monte de terra, monte de barro. Por que que nasce? Quem plantou? A natureza, amado, em si obedece à voz de Deus. Produzem terras, montes, produzem ervas no campo. E nós, amados, tenhamos que produzir frutos para o reino de Deus. E o maior fruto que nós devemos produzir para o reino de Deus é o nosso testemunho. É o nosso testemunho, não testemunho de escândalo, não. Mas é testemunho para ganhar almas para o reino do Senhor. As pessoas que não conhecem Deus precisam ver Deus na tua vida. As pessoas precisam conhecer Deus na tua vida. As pessoas precisam entender que Deus é na tua vida e que ela vem almejar e desejar Deus na vida dela também por causa desse teu testemunho. Tá bom, queridos? Fique com essa palavra, com essa reflexão, e que Deus em Cristo vos abençoe e vos guarde o seu amor. E que você seja um profeta de Deus na terra, para ganhar vidas e gerar vidas para o reino de Deus. Fique na paz do Senhor, um grande abraço e que Deus o abençoe em nome de Jesus. Vai o chimarrão? Um abraço, até lá.